Overdrive no 5, Christiane Famous no 6, ângulo certo no 7, no 8 elétrico, Red Red no 9. Depois Alzone, Sky Pilot, Al Arabi, lá por fora, Master certo. Continua faltando aí o Sorrentino. Tango no quieto, nosso hermano. Ele com a Aquara no box 1, Bokertov. Depois Richard Famous. Ângulo certo. Elétrico, Rag Red, Alzone, Sky Pilot, Al Arabi e Master certo. Tudo pronto. Talvez agora. Atenção, partida para o Grande Prêmio Jockey Clube de São Paulo. Está agrupados os competidores. Elétrico vai tentando a primeira colocação na seta dos 1.800 metros, mas quem forçou mais foi Nestor Hermano. Nestor Hermano foi para a dianteira, trazendo vantagem de Coaquara e ângulo reto. Vão brigando pelo segundo tango, no corre em quarto, Bokertov corre em quinto. Sky Pilot em sexto, tentando o quinto, depois Rag Red, a seguir Sorrentino, Elétrico, a seguir vai Alzone, a seguir corre Al Arabi, Richard Famous, último Master certo. Cruzaram a seta dos 1.500 metros, sinais de Nestor Hermano é o ponteiro, dois corpos. Enquanto isso, do Eternamente Rio, o ângulo certo, corre lá pelo lado de fora, brigando pelo segundo lugar, com ele com a Aquara em quarto, corre Tango Uno em quinta, por dentro, favorito Sorrentino em sexto, vai Sky Pilot, Al Arabi era o nono, agora é o sexto, depois em sétimo corre Sky Pilot, assim os competidores com Red Red, depois o seguir Elétrico, a seguir vai Alzone, dominado pelo Master certo, último Richard Famous, vão assim para o final da reta oposta, descem a grande curva, nosso irmão é o ponteiro, trazendo sempre vantagem para ângulo certo, lá pelo lado de fora, no segundo lugar ele com a Aquara, corre em terceiro, Al Arabi corre no quarto lugar, Master certo tomou a quinta, Sorrentino em sexto tomando a quinta, são os seis primeiros, Bokertov corre na sétima colocação, em oitavo vai Sky Pilot, Red Red por dentro, depois de seguir Alzone, último Richard Famous, contornam a última curva do Grande Prêmio Jockey Club de São Paulo 2008, entram pela reta final e a ponta de Nestor Hermano, ele tem meio corpo de vantagem para o segundo colocado, ângulo certo aperta o pé pelo lado de fora, Al Arabi vem mais depois, depois aberto meio Sorrentino, cruzaram os 400, Red Red vai em sexto, passaram pelos 200, o Hermano na ponta, ele tem um corpo inteiro para o ângulo certo em segundo, enquanto isso Sorrentino se aproxima, já tomou a terceira, tomou a segunda, Sorrentino vai tirar foto, alô Campelli Fernandes, Sorrentino ratifica a condição de líder em conteste, Sorrentino cruza na faixa final, depois nosso Hermano, a seguir chega ângulo certo, depois Richard Famous, até o último que foi Tango Uno. Tá aí o resultado do páreo de número 612. Esse corre, hein, Cabral? Esse corre. Vai aumentar o chão e ele vai correr mais. E o Aparecido sempre na baliza 1, tirou pra fora na hora certa. Direção principesca aí do Aparecido. Segundo o nosso irmão, né? Correu muito. Depois chegou em terceiro, o ângulo certo. Quarto, Richard Famous, quinto, Rev, Red, sexto, Al Arabi, em sétimo, ele com a Aquara. Na oitava colocação, já distanciado desses sete primeiros aí, o Alzone, em nono, Elétrico, décimo, Bokertov, em décimo primeiro, Master certo, décimo segundo, Sky Pilot. Vamos ver.